Antologia da Literatura Fantástica. Organização de Adolfo Bioy Casares, Jorge Luiz Borges, Silvina Ocampo. Tradução de Joseli Viana Baptista. Editora Kozak Naif. Chesterton. O Pagode de Babel. The Man Who Knew Too Much, 1922. Esse conto do buraco no chão, que desce sabe-se lá até onde, sempre me fascinou. Agora é uma lenda muçulmana, mas não me espantaria que fosse anterior a Maomé. Trata do sultão Aladim, não o da lâmpada, naturalmente, mas um que também tem relação com gênios ou gigantes. Dizem que ordenou aos gigantes que lhe erigissem uma espécie de pagode, que subisse e subisse até ultrapassar as estrelas. Algo como a Torre de Babel. Mas os arquitetos da Torre de Babel eram gente doméstica e modesta, como ratos, se comparados a Aladim. Só queriam uma torre que chegasse até o céu. Aladim queria uma torre que superasse o céu e que se elevasse lá no alto e continuasse se elevando para sempre. E Deus a fulminou e afundou-a na terra, abrindo um buraco interminável, até fazer um poço sem fundo, tal qual a torre sem teto. E por essa invertida torre de escuridão, a alma do soberbo sultão despenhou-se para sempre.